Ufa, que sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso terceiro ou quarto, não sei exatamente, episódio da série de Pokédex, galera. Qual que é o nosso objetivo para você que tá vendo primeira vez no canal, que não sei. Bom, basicamente a gente vai ter que completar a nossa Pokédex inteirinha. Beleza, então vamos lá. Bom, já que esse mapa aqui, galera, esse mapa aqui ele foi, tipo, não construído, mas assim, a ideia da série foi de um inscrito. Ele me mandou esse mapa. E pelo mapa tem vários baús escondidos e tudo mais, tá ligado? E um desses baús eu encontrei um pack de Look Block. Sim, foi muito legal, foi muito legal. Muito legal, muito bacana. Então vamos abrir, né, mano? Já que a gente já encontrou. E agora eu sei que realmente tem lugar pra abrir, pra achar item, tipo, ah, sei lá, uma. Não sei. Tô um monte de coisa, tá ligado? Tem um monte de baú espalhado. Então vamos lá, vamos abrir, vamos abrir, vamos abrir, vamos abrir. Meu Deus! Vou pegar o Magikarp, mano. Eu preciso fazer um Gyarados mesmo. Eu vou jogar. Vou jogar nesse grandão aqui, ó. Olha esse grandão aqui. Ah, mano, por que, que no grandão não dá? Ah, mano, vou jogar em qualquer um. Provavelmente eu vou pegar, né? Peguei. Mano, mentira. Vai, vai, entra logo, Magikarp. Tá, dane-se o Magikarp, então, dane-se. Oh, Tiranitar. Tiranitar é bacana. Será que eu consigo pegar ele? Será que eu consigo pegar ele? Vamos ver. Um, dois. Não, não consegui, calma. Eu vou tentar desafiá-lo. Calma, calma, calma. Tá, vamos ver. Vou dar um Ember nele. Nossa, ele arrebentou eu com um hit, velho, sério. Vou dar um Crunch. Tá. Tá, não vai dar. Tá. Ele tá confuso, beleza. Ele tá confuso. Agora Nash Ball. Nash Ball, vai, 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 vai. Entra, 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 entra. Ai, filha da mãe. Bag. Max revive. Mag Mortar. Aqui o Mag Mortar. Agora dá um Confuse Ray nele. Tá confuso. Mais um Confuse Ray. Toma. Não. Tá, tá confuso, tá confuso. Agora bag. Nest Ball. Vai, entra, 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 entra. Vai, todo mundo deixando um like pra ele entrar. Todo mundo deixando um like pra ele entrar. Ah, galera, vocês não estão deixando um like, mano. É isso aí, mano. A gente não tá pegando os Pokémon que vocês não estão deixando um like, mano. Vocês não estão deixando um like, mano. Então vai. Vai, vamos tentar abrir mais, vai. Eita, o que veio? Um Rats. Opa, Pokébola, Timer Ball, Timer Ball. Pode ser que é Timer Ball a gente consiga pegá-lo. Não vou ensinando na Timer Ball. Ai, não entrou, velho. Que filha da mãe. Númio. Venossauro. Uma. Opa! Opa, vamos ver aqui. Um Kingdra. Opa, um TM. Um TM do quê? De Fire Blast, beleza. Metagross, mano, não vou conseguir pegar ele sem com um Slowbro, um Golbat, um Crobat, na verdade, um Trico. Eu preciso de Pokébola agora, velho. Agora eu preciso de Pokébola, item, uma Thunderstone, Lickitung. Opa, isso daqui é bom, isso daqui é legal, isso daqui é legal. Vamos ver, um Magby, Magby. Ai, ai, agora, agora, agora. Pode vir a Master Ball que a gente tanto quer. Veio minério, veio minério. Bom, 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 bom. Veio o minério. Vou ter que subir lá em cima da árvore pra pegar aqueles minérios. Oh, meu Deus do céu. Sobe, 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 sobe. Tá, veio minério, beleza. Tá, vamos ver o que a gente pode fazer com esses minérios aqui. Vamos ver, eu tenho 38 diamantes. Eu vou fazer uma de 100%, hein. Vou fazer uma de 100% de sorte, vai. 48, 60, 72, 84, 96, 100. Tá.
Uma de 100%. Se vier lendário, eu tô ferrado. Porque eu não vou ter como pegar ele. Um Easy. Tá, tudo bem. Um Easy. Um Easy. Tá, vamos lá. 40 look. Eu quero pegar aquele Tiranitar, mano. Se eu conseguir pegar aquele Tiranitar, eu tô feito, velho. Easy. Tá, vamos lá. Nada. Infernape. Um TM que eu não sei o que vem. Focus Punch, legal. Ah, não. Ai, não, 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 não,
Ah, tá, eu vou voltar lá depois. Mas bom, galerinha, eu espero então que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like favorito. Se inscreve no canal se não for inscrito. Me segue no Twitter, no Instagram e no Snapchat, tá bom? Tô triste, tchau.